Vamos orar e vigiar mais? A vida, para quem não tem Deus no coração, ficará mais complicada de ser vivida, porque o mundo, sem dúvida alguma, vai caminhando para uma situação insustentável em todos os seus aspectos e sentidos. Na parte que toca sobre o sentimento de um ser humano para outro, o amor vai se esfriando rapidamente, a impaciência crescendo sem medida, e contendas e dissoluções ganham corpo nas famílias e na sociedade como num todo. A pobreza se multiplica rapidamente, epidemias e pandemias vão surgindo do nada, afora as demais doenças que também se alastram sem parar. Sobre a natureza, maravilha que Deus deixou para benefício do homem, quase que a gente, de tanta tristeza, não consegue nem descrever o tamanho da destruição. E o pior, governos e autoridades, quase que em suas esmagadoras maiorias, nunca tiram do papel seus belos planos de combate a essas terríveis devastações, e a vida se esvai pouco a pouco, com o calor subindo a fortes e altas temperaturas, animais sendo mortos e até extintos, rios e nascentes se secando e nossas árvores indo à míngua, comprometendo gravemente o ar que respiramos. Na parte espiritual, pouco há em muitas pessoas o temor a Deus, e o pecado, numa velocidade tremenda e espantosa, já encheu a terra, da qual sobe até as narinas de Deus um mau cheiro nunca sentido antes, embora aqui neste mundo a criatura sempre tenha desagradado e desobedecido ao seu Criador. Esta mensagem é um alerta, um convite a orarmos e a vigiarmos mais, a fim de que não percamos em nós a santa graça de Deus e todas as riquezas que ela nos traz. Vamos terminar esta mensagem orando o Pai Nosso. Pai nosso que estás nos céus, santificado seja o teu nome. Venha o teu reino, seja feita a tua vontade, assim na terra como nos céus. O pão nosso de cada dia, dá-nos hoje. Perdoa-nos as nossas dívidas, assim como nós perdoamos aos nossos devedores. E não nos induzas à tentação, mas livra-nos do mal, porque teu é o reino, e o poder, e a glória, para sempre.